Halloween. Tapera achatada, tapera quadrada. Or at least for... Em Brasília, 19 horas. Musicar o pensamento, entender o pensamento e curtir o pensamento, isso é coisa de momento, é. Coletivo da pera, lampião, pau de arara, conectivo, corrosivo, não vai parar. Coletivo da pera, candis, conectivo, criativo, não vai parar. Alimentar o pensamento sobre a cultura que nos cobre. Sobre a verdade que nos faz, sobre o momento que espera. O acorde bate, acorda, bate o tambor. Pra girar a vida, traz todo esse calor. Coletivo da pera, lampião, pau de arara. Coletivo, corrosivo, não vai parar. Coletivo da pera. Alimentar o pensamento que você nos faz, que você nos traz, que você nos faz. Entender o pensamento que você nos faz, que você nos faz, que você nos traz, que você nos faz, que você nos faz, que você nos faz. Alimentar o pensamento que você nos traz. Entender o pensamento que você nos faz, que você nos faz, que você nos faz, que você nos traz. Coletivo da pera, lampião, pau de arara. Candia, conectivo, criativo, não vai.